Guys, I know there's a lot of noises out there about our Grammys and the team itself. But, you know, why give me a shit about it? Hating is their freedom, and they have their right to hate, but if it was me, I'd rather just talk with my friends in some cafe and forget about it, but rather than tweeting about it or some interview, I won't do that, because I'm grown up. Well, anyway, we didn't come to Vegas for the Grammys. We came to Vegas for the Army, right? I hope you know it. I love you. I let the love is I let the love is love. I love you so much. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente veio fazer aqui hoje? Hoje a gente veio trazer um BTS News pra vocês. Mas com uma temática em específico. Afinal de contas, por que o BTS incomoda tanto? Por que tem tanta gente que insiste em odiar esses meninos? Principalmente agora que eles tiveram essa semana muito atarefada com Grammys e shows acontecendo em Las Vegas. Muitas pessoas saíram aí na mídia fazendo questão de mostrar a sua xenofobia, sua misoginia, como se odiar algo que tem popularidade te torne algo ou alguém mais legal, né? Um traço de personalidade cool de se ter, quando não é. É absurdo o tanto de gente que saiu essa semana em prol de, tipo, tentar difamar o BTS ou falar mal deles de alguma forma. Nesse BTS News, a gente vai fazer um compiladão de todas as notícias que saíram, porque, olha, te caiu o cu da bunda de verdade. Mas se você caiu nesse vídeo, a gente tem uma notícia boa pra te dar, né? O BTS tá fazendo agora, vai começar agora nesse fim de semana, a fazer shows por Las Vegas, e a gente vai. A gente tava sendo muito abençoada por Deus conseguir ir no último show deles, no dia 16. A gente vai viajar para Las Vegas, inclusive, amanhã. Então, se você caiu nesse vídeo, saiba que a gente vai trazer muito vlog para vocês. E, basicamente, agora, Las Vegas virou uma BTS Town. Tem várias coisas lá pra gente fazer. A gente quer ARMY, a gente que vai turistar por lá. Então, a gente vai trazer vlog disso tudo. Nós vamos trazer vlog do show. E se, por algum motivo, você não conseguiu ir nesse show, saiba que a gente tá fazendo isso por vocês também. Então, a gente vai tentar documentar ao máximo toda essa viagem para vocês. Então, vocês precisam seguir a gente aqui no canal, dar like e comentar para esse vídeo chegar em mais pessoas, para mais gente ficar sabendo que a gente vai nesse show. Sim, é muito importante seguir a gente nas nossas redes sociais também, principalmente no Instagram. A gente vai cobrir tudo por lá com stories, com fotos, com reels. E a gente, inclusive, vai fazer live no dia do show lá no Instagram. Então segue a gente pra não perder nenhum detalhe dessa experiência incrível e bora pro vídeo. Vamos começar falando do produtor Mike Dean. Ele já é um produtor antigo ainda da indústria. Ele já produziu pessoas como Madonna, Tupac, o Kanye West. E ele já foi indicado a 18 Grammys e já ganhou 7. Ele, inclusive, foi indicado no Grammy de 2022 com o álbum Donda, né? Melhor álbum junto com o Kanye West. Mas ele acabou não levando. E a gente sabe também que o BTS foi indicado nesse Grammy. Ele tava presente na noite. Então a academia tweetou sobre o BTS, né? Dizendo que grupo seria mais suave do que o BTS, fazendo ali um trocadilho com a música Butter. E esse produtor disse qualquer um. E ele ainda falou que ele gosta de provocar as ARMY por diversão e disse que ele não tá preocupado com o que elas acham, porque quando elas crescerem, elas vão descobrir o que é música de verdade. Ah, eu adoro a misoginia disfarçada aí de, tipo, mini shade. Você não é legal porque tá brigando com garotas nas suas redes sociais, tá lindo. Por que será que toda vez que um ato musical conquista muitos fãs femininos, acontece isso de ser menosprezado como não sendo música de verdade? Isso nunca acontece quando um artista tem, assim, a sua maior audiência entre homens, né? Isso nunca aconteceu. Só com as mulheres. Nessas alegações todas, esse produtor chegou a dizer que o BTS não escreve suas próprias músicas, né? Insinuar, na verdade, né? Que dentro das produções das músicas, o BTS não é tão mão na massa assim, não. Que, na verdade, eles escrevem nada, não. E depois ele até chegou a se desculpar quando a casa pra ele, falando que ele tava, na verdade, era um pouco frustrado de não ter levado o melhor álbum pra casa, né, nesse Grammy de 2022, e que ele só tentou trollar ali os fãs do BTS, ou e o próprio BTS, mas que não era bem assim. Eu amo como a narrativa muda rapidamente, muda, depois, né? Que tudo dá errado pra pessoa. Mas quem não gostou nem um pouco disso foi o Docs Kim, que é um produtor coreano-americano que já trabalhou em diversas músicas com o BTS, e ele, inclusive, chegou a dizer que ele era muito fã do Mike Dean, né, por ser um produtor já antigo de casa, e ele expressou a indignação dele no Twitter, falando que ele ficou muito chateado de ver uma pessoa que ele tanto admira e tanto admirou ao longo da carreira dele, falando esses absurdos sobre artistas que ele conhece, que ele trabalha. Quem mais pra saber disso do
que pessoas que trabalham com eles, né? Do que um próprio produtor de músicas do BTS. Enfim, foi um close erradíssimo. Seguindo com closes erradíssimos, que aparentemente todo mundo tirou essa semana aí pra pagar de palhaço, foi aí um programa australiano que fez aí questão de ser xenofóbico e linkando o BTS com a Covid-19. Um tweet enviado da conta do Twitter do programa australiano The Project compartilhou momentos especiais do evento. No entanto, na hora de falar de todos os outros artistas, era sempre sobre o álbum, né, as indicações, tudo que o artista fez de bom naquele ano, mas na hora de falar do BTS em específico, ele só falou que, tipo, nossa, que interessante, que esse tanto de membro estava com Covid, agora eles estão na premiação. BTS dropped in, dismissing their very recent battles with COVID-19. Ainda fizeram um sketch horroroso, meio que pegando um ângulo onde o Tay parecia estar tossindo e colocando ali, tipo, meio que desenhos de COVID-19 saindo da possível tossida do Tay. Quê? Gente, vocês viram, em algum momento desde que o Covid-19 existiu, alguma piada desse tipo com artistas não asiáticos que tiveram Covid? Todo mundo passou por essa pandemia. Todo mundo tá sujeito ou já pegou essa coisa, né? Esse vírus. Nunca vi ninguém que já pegou esse vírus, sendo uma pessoa que não é amarela, não sendo asiática, sofrendo esse tipo de piada. Piada. Nunca vi. É sempre com pessoas asiáticas. E ainda é totalmente insensível, porque o Covid matou milhões de pessoas no mundo, né? Não é piada, né? Não é piada, não é legal. Continuando com coisas que não são nem um pouco legais, o ex-rapper e personalidade da mídia, Joe Budden, tem um podcast, ele iniciou agora um podcast, e tá nos seus primeiros episódios ali, no episódio que saiu nessa semana, ele e os companheiros dele de podcast estavam comentando sobre o Grammy, e ele chegou a dizer que ele odeia o BTS. E quando perguntado pelos seus colegas de bancada do porquê que ele odiava o BTS, ele simplesmente falou o seguinte. Tell me why, though. Do I need a reason? Yeah, come on. You should. You don't have a reason? If you don't have a reason, that's disgusting. I hate them niggas. But there's no reason why? I hate them. Quando você é perguntado por que você odeia algo, você não tem motivos pra aquilo, eu acho que eu tô junto com os co-hosts dele em dizer que é nojento, porque não tem explicação. Imagina você falar, eu odeio aquela pessoa, por quê? Não sei. Não sei, eu só odeio. O ódio é um sentimento tão forte que você tem que ter um motivo plausível pra sentir isso direcionado a outra pessoa. E ele ainda chegou a confundir de onde os meninos são, falando que eles são da China. Claro. Mais uma vez a xenofobia aí no meio, né? Porque se é asiático é tudo igual, né? Claro, óbvio, tem que ter um pouco de xenofobia aí no meio, né? Mas o interessante é que a maioria dessas pessoas que a gente tá citando aqui são pessoas que não são brancas. São pessoas racializadas também, que sabem o que é estar nessa indústria, não sendo uma pessoa ali, né? Branca. Né? Tipo, com a cor do poder. É muito triste, pelo menos pra mim não faz sentido nenhum, sabe? As pessoas deveriam ter um pouco mais de empatia por entender o lugar que essas pessoas ocupam também, ou pelo menos por passarem por experiências similares, mas não é o caso, aparentemente. Mas afinal de contas, não só de pessoas escrotas se faz esse BTS News pra vocês. A gente também tem que trazer um momento super cheideiro do BTS direcionado pro Grammy. Porque já é a segunda vez que o BTS é indicado ao Grammy e sai de mãos vazias do evento. E não só sai de mãos vazias, né? Vai pro evento, dá todo um buzz pro evento, né? Faz as apresentações incríveis, vira a noite do BTS. E eles saem sem nada. E logo depois do evento, sempre que eles têm a premiação, eles fazem isso. Eles costumam fazer uma live pra conversar com os fãs sobre a noite, né? Dizer o que aconteceu, contar um pouco dos bastidores. E durante essa live, o Yoongi chegou a dizer que eles não estavam em Las Vegas por causa do Grammy. Que sim, eles estavam por causa do show. E eles aproveitaram pra dar uma passada no Grammy. Dar uma passadinha lá. Ou seja, o Grammy não era o destino final. O Grammy era só um ponto de parada pro destino final, que era ficar com a gente, os ARMYs. Eu achei maravilhoso. Eu achei um tapa de luva de pelica ali. Perfeito. Foi bem assim, olha, a gente não veio aqui pra isso, né? A gente tava aqui, calhou de ser aqui, então a gente veio também. Mas não é por isso que a gente tá aqui. Sim. Eles sabem, gente, que o Grammy usa eles ali pra atrair viewer, né? Pra atrair fama, já que o evento não tá lá naquele prestígio todo. A gente sabe que tem muitos artistas ao longo da história que falam muito mal do Grammy, dos boicotes explícitos que certos artistas já levaram ao longo dos anos. E com o BTS não é diferente, mas pelo menos eles estão ali felizes de participar. Eu acho que eles vão com o coração muito aberto de estar vivendo aquela experiência, de conseguir conhecer pessoas que eles admiram e admiravam há tantos anos. Então, assim, os meninos não estão perdendo, não. Quem está perdendo de ser uma academia antiquada não é o BTS, e sim o Grammy. Falando em coisas que o BTS nos dão em live, Jungkook na live. O que dizer do Jungkook na internet, né, gente? Ele tá super solto, respondendo diversas perguntas no Instagram, tá fazendo inclusive live. Vários brasileiros têm vários sido escolhidos aí, né, tipo, nas caixinhas de perguntas do Jungkook. Todo mundo tá podendo aí ter a sua oportunidade de ser notado por ele. E ele tá com toda essa estética meio live no escuro, aquelas luzes rodando assim. E ele ainda aproveita as lives pra o quê?
flertar com os fãs? E tá errado, gente. Não tá deixa ele. Eu sou da escola que a gente tem que flertar sempre, pra, até pra gente não ficar aí enferrujado. E o Jungkook é da minha escola, eu tô achando. Ele tá certíssimo. 5초 만이라도 오빠가 내 여자친구 될 수 있을까? 날 가지고 싶어? 어디 한번 가져봐. Mas infelizmente nem só de felicidade foi a live do Jungkook. Nem só de felicidade vai ser esse BTS News, né? Como deu pra ver, né? Durante a live, ele começou a receber umas ligações desenfreadas, uma atrás da outra. Ele atendia, ninguém falava nada. E ele começou a ficar com medo. Ele falou, quem estiver fazendo isso? Pelo amor de Deus, para. Tá parecendo um filme de terror. Até que teve que ir um staff lá pra poder ver o que estava acontecendo, pegar o telefone e deixar isso longe dele. Ou seja, provavelmente eram pessoas assentes que estavam ligando. Como que eles conseguem, né? Essas pessoas conseguem o telefone de alguém? Eu acho tão feio, assim, deixar a pessoa desconfortável num momento onde ela deveria estar extremamente confortável com os fãs dele. Enfim, estragaram total ali aquele momento, pro Jungkook poderia ser 100%, mas foi só 90% por causa desses episódios. E de novo, assim, tipo, por que as pessoas têm tanta fixação com o BTS e tanto ódio pelo BTS? Na nossa opinião, tipo, as pessoas tendem a querer odiar coisas que são populares só porque os meninos chegaram lá, trilharam um caminho maravilhoso, estão aí, né, pavimentando várias coisas interessantes no mundo da música. É, e a única coisa que eles recebem, apesar de muitas flores, também são muitos tiros, né? Sim. Tipo, a galera tem essa síndrome de querer ser os diferentões. Sabe por quê? Eu não gosto do que é mainstream. Eu sou cult. Eu sou não sei. Ninguém liga. Ninguém liga. Ninguém se importa. Qual a sua opinião? Tá nem aí. Sua opinião é irrelevante. Se você não conhece sobre um assunto, não fale sobre aquele assunto. Você não sabe nada da carreira dessas pessoas, de onde eles vieram, como eles fizeram pra chegar até ali, o que eles tiveram que sacrificar, o tanto de tempo que eles precisaram e precisam ainda trabalhar pra atingir o sucesso que eles querem atingir, que ainda nem foi o caso. Então, assim, cala a boca. Fica quieto. Só fica quieto. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, se informado um pouquinho mais. Dá um pouco de raiva? Dá um pouco de raiva. Mas a gente tem que tentar levar na leveza, porque com certeza é o jeito que os meninos devem levar isso também, né, com eles. Uma coisa bem clichê, mas ninguém odeia o fraco, ninguém teme uma pessoa que não tá ali no poder. Se as pessoas odeiam, se as pessoas comentam, é porque tá incomodando, é porque tá grande. Se incomoda então, é porque faz sucesso. Então, antes incomodado que não incomodar a herói, porque aí é mau sinal, né? Exatamente. Então é isso, gente. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, vai seguir a gente nas redes sociais, a gente vai nesse show. E é isso. Um beijo. Annyeong.